Fala galera, bom dia, beleza? Galera, eu vou fazer a substituição aqui desse SD3000 por esse MD3000. Os dois são 3000, mas por que eu vou trocar? Entenda. Esse é 4 ohms. Como vocês devem já ter visto, é a moda do momento, né? Esses módulos agora de 4 ohms que empurra a potência toda para o alto-falante casando. Aqui é uma caixa, um sistema 4 vias. O cliente usa 2 médios Heavy Power 350 RMS, usa um D220 Ti. Aqui eu coloquei um adaptador, que é a capa da grande, e aqui embaixo um D405. E eu gravo uma Vulcano de 18.900 RMS. Vou fazer a substituição aqui, já eu mostro o resultado. Adiantando, galera, em relação ao SD3000, tocava filé, tocava de boa. Só que a gente sabe que casando a impedância vai tocar bem mais, né? A gente vai fazer a substituição e já eu mostro o resultado para vocês. Galera, a substituição foi feita. Agora o MD3000 tá fazendo um barulhozinho porque a fonte tá ligada aqui. Agora o MD3000 4 ohms, ó, vocês podem ver. A gente vai dar uma ajustada aí, vai dar uma regulada e no final do vídeo tá tocando aí forte. Da bunda no grito. Balança a bunda no clique do pai. Isso é nunca esqueceu, papai. Laboratório novo, xerecão gravando tudo. Xereca devagar e você botar, jogar. Vai penetrar e você botar, jogar. Vai penetrar e você botar, jogar. Vai penetrar. Eu vou sentar com a xereca devagar. Eu vou sentar com a xereca devagar e você botar, jogar. Vai penetrar e você botar, jogar. Vai penetrar. Férias de verão é rave no baile do toque. E hoje é todo mundo saindo de uma casa que eles ficam parados. Aproveita o vulco pra serrar no nosso rabo. Saindo de uma passar que eles ficam parados. Aproveita o vulco pra serrar no nosso rabo. Toma de lança. Senta concentrada e fica concentrada. Bora mais Martins. Estrada de cachorro do Maranhão todo pouco. P3.net. Eu tô no bailão.